Salve galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japim. Galerinha, mais um item limited aqui, galera. Galera, não sei quantas cópias tem, beleza? Para pegar o item só ficar o tempo aqui. Zerou o tempo, você vai clicar aqui e vai resgatar o item, beleza? Eu não sei quantas cópias, beleza? Quem quiser entrar aí pra tentar pegar, boa sorte para todo mundo. Vou tá deixando o link do item aí, certo? E o link do mapa. Não sei a quantidade de cópia desse item. Só sei que ele está disponível, ficou disponível agora. Então corre aí para tentar ganhar o seu. Beleza? Link do item, link do mapa, descrição do vídeo. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui, adios e tchau.